já tenho uma trajetória longa de 15 anos como professor, mas fundamentalmente me fui me especializando na parte de som. E de um modo geral, eu acho que eu posso te dizer que nesses últimos 10 anos, o que eu tenho tentado fazer é basicamente transitar nessa interseção do ponto de vista da pesquisa entre cinema, mesmo especialmente o tipo de cinema que eu gosto, cinema de horror, sound design, toda a parte de construção sonora, processos criativos sonoros e a escrita propriamente dita, assim, que é uma coisa muito ainda forte no meu DNA. Na verdade, desde da minha graduação que eu me interesso por cinema, por música, por cultura pop. E vinha pesquisando, né, como eu falei, desde 2009 de uma forma mais sistemática. Essas vinculações entre cinema, espaço, cinema, cidade, cinema, território e, mais recentemente, cinema e paisagem. Em síntese, o que eu tenho proposto, o que eu propus com a minha tese, são que algumas dessas conclusões sugerem que a gente pode acionar o rock gaúcho como um gênero musical fundamentado numa cena musical, no caso, o rock gaúcho, fundamentado na cena do Bonfim, da década de 80, mais especificamente entre 84 e 89. Então, essa minha categorização, ela é relacionada a um momento muito específico de uma geração de bandas que surgiu nesse período e que ficou totalmente caracterizada, seja pelos aspectos produtivos da época, ou também né, a formação do mercado local, regional e algumas bandas, né, o mercado nacional, seja pela figura do roqueiro gaúcho, né? Essa própria categorização, ela não deixa de ser uma interpelação. Por isso, tantas bandas, né, que na verdade vieram depois desse boom, desse fenômeno do rock gaúcho nas décadas seguintes, elas se sentem na obrigação de afirmar: eu sou gaúcho, eu faço rock, mas eu não faço rock gaúcho, né? Eu acho muito, isso muito interessante, né? Esse rótulo rock gaúcho, ele é muito forte, ele interpela. E vem desenvolvendo uma pesquisa já desde 2000 e, pelo menos 2009, enfim, se eu quiser pensar no tempo assim, em que eu estou tentando entender como é que determinados conflitos aparecem na mídia. O que acontece é que, na medida em que eu fui entrando mais nessa dimensão conflituosa do conflito, vamos falar assim, né, o que o conflito traz nele próprio, os conflitos que ele gera, eu comecei a entender que existia algo ali que era muito mais amplo e que as mídias ditas tradicionais não davam conta e que, obviamente, pelo próprio movimento do tempo, né, o próprio avanço tecnológico foi propiciando outras alternativas, outras narrativas possíveis para a expressão desses conflitos, né? Então, por exemplo, a ideia de norte e sul, a ideia de oriente e ocidente começou a embaralhar para mim quando eu comecei a comparar essas mídias e comecei a entender que, na verdade, todo o problema da representação, ele era talhado pelo jogo de interesses e pelos poderes que estavam em cena naquele momento, assim. Então, isso foi muito importante para eu poder entrar numa perspectiva que eu entendo como sendo mais da natureza do sensível do que propriamente de uma dimensão física, né, para a leitura desses conflitos, assim. Porque até 2011 eu era professor da UFPE, né? Lá em Recife eu finalizei no período que estava lá e nos primeiros anos aqui no Rio de volta, eu finalizei uma pesquisa que eu estava fazendo sobre forró. E era exatamente sobre as tensões entre o forró mais pop e o forró mais tradicional, que envolvia um debate sobre identidade nordestina, ou seja, a ideia do território. A discussão que eu fazia sobre território e nordestinidade com relação ao forró, no Rio, perdia o sentido. Mas eu comecei a tentar sobre esse universo de músicas periféricas, né? De uma ideia de periferia, que estava na crista da onda, era um momento, né, de muita euforia com essa. E debate também, né, sobre essas questões. Aí, durante o mestrado, que foi onde o Procádio surgiu assim, na minha vida, eu estava muito interessado em como a gente acaba se informando, se envolvendo com acontecimentos jornalísticos a partir de anunciantes, de marcas, né, nas redes sociais. Então, eu nomeei esse objeto como apropriações publicitárias de ciberacontecimentos, que, de uma forma bastante sintética, né, esses acontecimentos em rede são aqueles originados, dimensionados, ressignificados pelas redes digitais e entendendo essas apropriações como estratégias de relacionamento. Especificamente me interessava como as marcas estavam se apropriando de causas sociais, de hashtags, né, endossando alguma demanda, né, no que a gente hoje mais ou menos chama de posicionamento.
E mais do que isso, estava me interessando as reações, né, das pessoas que são consumidoras, vamos falar, dessas marcas, mas que iam lá comentar. E essas reações são bastante múltiplas, né? A minha formação vem da comunicação, né, no pós-doutorado, no doutorado, no mestrado, mas sempre os meus interesses de pesquisa estavam vinculados às práticas sociais e comunicativas, né? O que as pessoas fazem em termos das suas práticas interacionais e comunicacionais no seu dia a dia. Então, de forma muito ampla, assim, a minha pesquisa sempre vai passar por isso em alguma medida. A minha pesquisa, ela foca muito em relação à cultura pop, né, assim, e os atravessamentos territoriais, performáticos, que envolvem os produtos da cultura pop, né, assim. Uma primeira questão, assim, que surge é que a cultura pop, ela é sempre taxada como uma cultura global, né, assim, que anularia as diferenças regionais, né, que anularia as territorialidades. Ela tem esse atravessamento global, mas ao mesmo tempo ela tem marcações territoriais, sobretudo em contextos de desigualdade social, né? Então aí é onde eu tento pensar a cultura pop no contexto da América Latina e mais especificamente no contexto brasileiro. A minha pesquisa surgiu ao longo do meu percurso durante o mestrado, né? Na ocasião eu pesquisava a política na performance da cantora Madonna, e a velhice começou a surgir como provocação, quase que como uma provocação o tempo inteiro ao longo da pesquisa. E aquilo me fez atentar para o fato de que não era um problema só da Madonna, era um incômodo generalizado na cultura pop. O que fazer com os artistas velhos? Como envelhecer à frente do público? Como envelhecer mediaticamente? Como é que a cultura pop lida com isso? E mais especificamente a música pop, que era o que me interessava, né, estudar. Então aquilo começou a me provocar e me questionar, e se transformou no projeto de pesquisa do meu doutorado, que eu comecei em 2018. Pesquisando a questão da cultura pop e os atravessamentos da cultura pop através dos ambientes digitais, as redes e plataformas de redes sociais. E eu comecei a minha trajetória na minha tese de doutorado, eu pesquisei a cultura cyberpunk, então sempre relacionado a questões ligadas a culturas ou comportamentos urbanos, jovens, etc. E como é que a cultura digital populariza ou não esse tipo de comportamento. E a minha pesquisa atual, ela começou ali por 2009 e ela foi muito estimulada, pelo que eu entendia na época, como acontecimentos que eu percebi que começavam a emergir nos sites e plataformas de redes sociais, né, com todas aquelas mobilizações que ocorreram ali entre os anos final dos anos 2000 e início dos anos 2010. E isso estimulou, então, por um processo de pesquisa e que acabou fundando um grupo chamado Laboratório de Investigação de Ciberacontecimento. E ciberacontecimento vai ser um conceito que a gente vai formular a partir do modo como a gente foi compreender esses acontecimentos em redes digitais, com toda essa gama de diversidades e temáticas, um conjunto de pesquisas focado, então, nessa ideia de acontecimentos em redes, prioritariamente, e nos levaram, assim, para uma série de questões que estão aí colocadas hoje no mundo contemporâneo. E na graduação eu fiz iniciação científica, pesquisando funk e cultura pop, orientada pela professora Simone Pereira de Sá. E na minha dissertação, eu busquei entender como artistas da música pop se reinventam através de personas. Que elementos da comunicação eles utilizam para mostrar ao público
que eles estão reinventando a sua imagem. E eu utilizei como estudo de caso a cantora e atriz Miley Cyrus. Então, na minha tese, eu discuto um conceito que eu considero ainda um programa de pesquisa, porque é algo que eu ainda venho trabalhando desde a tese até hoje, como pesquisadora mesmo, que é a ideia de imagens totens. Quando eu me volto para pensar em imagens que estão em circulação de acontecimentos diversos, mas que se colocam como barreiras para a interpretação, para novos conflitos, elas se transformam, digamos assim, para além de uma dimensão simbólica, né? E aí uma das imagens mais recentes que eu vim trabalhando era a discussão do Aylan Kurdi, o menino sírio, né, encontrado na beira da praia. E essas provocações todas me levaram ao PROCAD, porque como o tema do PROCAD, embora ele tenha um viés da discussão da música muito forte, por outro lado tem esse espaço das territorialidades, das afetividades e da discussão da imagem. Então eu localizo essas minhas discussões de imagem nesse debate dos territórios afetivos, das construções simbólicas e, claro, da circulação midiática muito fortemente. Mas eu vivi o momento de explosão da internet no Brasil como doutoranda na ECO, nos anos 90. E fiquei muito interessada, fascinada, como todo mundo da minha geração, né, com essa nova tecnologia que surgia naquele momento. E desde então eu articulei toda a minha trajetória nessa discussão sobre música, música brasileira, música de periferia, circulando nas redes sociais, nas redes digitais, nas plataformas. Esses são meus interesses maiores de pesquisa, eu diria assim, em toda a minha trajetória acadêmica. Meu projeto de doutorado é sobre o financiamento coletivo, também conhecido como crowdfunding, aplicado em campanhas eleitorais a partir da mini-reforma eleitoral de 2017. Eu venho estudando crowdfunding desde a minha graduação e fiz meu TCC com a professora Simone Pereira de Sá, e logo em seguida eu tive interesse em estudar um pouco mais sobre essa temática, que na época ainda era muito nova e tinha poucos estudos no Brasil que falavam sobre financiamento coletivo. Então eu entrei no mestrado e fui ser orientanda da Simone. E aí no mestrado eu pesquisei os processos comunicacionais estabelecidos nesse formato, né, de arrecadação coletiva. Então a minha dissertação é pensar os processos comunicacionais do crowdfunding através de uma perspectiva do consumo e dos estudos da materialidade. Minha dissertação já lidava com questões relacionadas à tecnocultura na perspectiva dos diários online na época, início dos anos 2000. E em seguida iniciei meu doutorado, onde mergulhei mais na questão do audiovisual e do vídeo nas plataformas, numa comparação entre Globovídeos e YouTube. E aí acabei, a partir de 2011, ingressando no PPG de Ciências da Comunicação da Unicinos, onde eu tinha feito meu mestrado e meu doutorado, agora na condição de docente. Então, essas palavras-chave relacionadas ao audiovisual, à memória, e metodologicamente, a gente trabalha bastante com a questão da cartografia, até acredito que tudo isso acabou somando para o convite que a Adriana fez e a própria Simone da gente participar do PROCAD, né? Eu comecei a pesquisar música antes de virar pesquisador. Eu tinha uma banda quando eu tinha 16 anos e eu sonhava, né, uma banda de heavy metal, sonhava em viver de música. Eu entrei na universidade no curso de jornalismo, mas nunca deixei de ter a música como minha perspectiva central. Principalmente a questão dos gêneros musicais, das categorizações musicais e das práticas sociais, identitárias, das práticas de mercado, das transformações que a tecnologia acabam por significar quando se pensa nessa interface música e comunicação. A minha pesquisa girou em torno da crítica musical, mais especificamente da crítica musical em torno ao heavy metal. Então, nesse sentido, me interessaram a questão de mediação, de performance, de gosto e também de como os fãs transformam práticas culturais, como, por exemplo, a própria crítica musical. Então, nessa conjuntura,
me interessou bastante como novos dispositivos tecnológicos, os paradigmas que estamos, transformam essas práticas jornalísticas clássicas. Ou seja, sem ser a crítica de fanzine, a crítica de revista, a crítica de jornais, mas sim a crítica da internet, dos blogs, crítica em vídeo no YouTube, e também como todos esses formatos clássicos reverberaram em outras atividades, como por exemplo os reactions, as reações no YouTube. Inicialmente, a pesquisa PROCAD assim, teve esse desafio de ser uma coisa nova, onde eu ia ter que aprender a encontrar o meu lugar, já que eu não sabia como era exatamente trabalhar em equipe no contexto de uma pesquisa acadêmica, particularmente dentro de uma equipe interdisciplinar, quer dizer, interinstitucional. Né? Do ponto de vista temático, foi muito natural assim, a inserção, porque era uma pesquisa sobre som e territorialidades, e isso tinha uma interface bastante direta com o que eu estava fazendo. E foi bom para mim também, porque eu tive essa oportunidade de estar em constante diálogo com pesquisadores que eu já conhecia, em alguns casos, admirava, mas ainda não tinha tido essa oportunidade de trocar. Quando o PROCAD começou, eu tinha acabado de voltar do pós-doc na Inglaterra. E quando eu voltei, quer dizer, ao longo da minha pesquisa lá na Inglaterra, uma questão começou a se impor de modo muito sintomático, né? Que era a relação entre as cidades e as paisagens, né? O campo e a cidade. E a questão da paisagem também começou a aparecer de modo muito intenso no próprio cinema contemporâneo, não apenas no cinema brasileiro contemporâneo, mas no cinema mundial contemporâneo. Uhum. E eu, então, fechei o cerco, digamos assim, num território específico na cidade do Rio de Janeiro, para tentar pensar as imagens que circulam e que são produzidas a partir daquele território. Não é necessariamente no território da pequena África, mas não são imagens produzidas ali, mas imagens que circulam em torno de sentidos que me parecem que estão congregados naquele território específico. Né? Uhum. É aí que a pesquisa do PROCAD, eu acho que ela ganha para mim muita força, porque ela me ajudou a olhar para aquele território como um território seminal nessa perspectiva da produção de sentidos, sabe? E aí eu tô com dois projetos de pesquisa, então, que são simultâneos, que eu tô desenvolvendo simultaneamente, enlouquecendo ao mesmo tempo, né? Um é sobre a ideia de ruptura de performance em plataformas de redes sociais, e o outro é sobre mulheres DJs em cenas de música eletrônica. E os dois, para mim, estão muito conectados com o PROCAD, principalmente naquele eixo 3 do projeto, né? Que vai falar exatamente sobre as relações do espaço com a performance, com destaque para esses debates que vão falar sobre o corpo e a sexualidade, né? Na verdade, o meu projeto atual, que começou em 2019, ele é já um desdobramento do PROCAD, né? Uhum. O meu projeto anterior já tinha relação, que eu trabalhei com ativismos de fãs, né? E questões sociais, né? Nos embates, nas disputas online. E aí disso derivou para o meu projeto atual, que trabalha
com a questão da construção de conhecimento que essa questão da cultura pop traz em relação às teorias da comunicação. É um projeto um pouco mais metodológico e epistemológico, que gerou, foi muito gestado a partir das ideias que a gente trouxe no PROCAD. Eu fiz uma missão discente em 2017 na UFPE. Esse semestre na UFPE ele foi sensacional, assim, não só pela possibilidade, né, de entrar em contato com diferentes culturas, teorias, formas de pesquisa, mas também, pô, muito assim, a questão do meu afastamento de um gênero e de uma cena tão presente na minha rotina, né, na minha vida, enquanto consumidora de rock na minha vida, no jornalismo e na pesquisa. Eu trabalho com isso há muito tempo, então mesmo que isso não tenha sido feito de forma premeditada, né, e que não apareça explicitamente na minha pesquisa, a observação de outras cenas e de outros gêneros musicais auxiliou muito para que eu pudesse renovar, na verdade, assim, um olhar que estava provavelmente, né, viciado aqui no Rio Grande do Sul, nessa ambiência roqueira que eu vivia, sabe? E especialmente desses outros gêneros musicais, o brega pernambucano, né? Que ocorreu muito em função da minha missão discente coincidir com o momento em que o brega se tornou patrimônio cultural do estado de Pernambuco. E o professor Thiago Soares, que também faz parte do PROCAD, estava lançando o livro Ninguém é Perfeito e a Vida é Assim, a música brega em Pernambuco, onde eu acabei acompanhando ele em palestras, shows, programas de TV. Eu pude observar, assim, novas formas de produção, de música e também de teorias que o Jeder estava trazendo. E essa minha saída, essa saída de campo, essa saída de Porto Alegre, esse distanciamento do meu lugar de conforto aqui, né, esse estranhamento, essa novidade, tudo isso foi crucial para a realização da minha pesquisa. Então, meu ingresso no PROCAD se deu naturalmente por conta dessas parcerias já estabelecidas, né, o interesse em pensar questões da música, questões do audiovisual, que não são os temas centrais do meu grupo, mas fazem parte, né, do elenco de questões que a gente desenvolve Lá também. Foi natural esse meu ingresso nesse projeto e acabou sendo estimulante para que outras temáticas e outros interesses fossem sendo agregados de lá para cá. Porque eu ficava tentando pensar assim, tá, mas eu não pesquiso música, mas eu não tô nesse diálogo da cena urbana, e que é interessantíssimo, né? E às vezes eu ficava meio deslocada tentando pensar como é que as minhas discussões de circulação e o conceito de mediatização, que é tão forte, como que isso apareceria dentro dessas propostas. E foi uma descoberta muito legal, um olhar que era uma coisa que não passava longe, né, das minhas pesquisas, passou agora a ser algo que também desperta o meu interesse e me encanta para fazer a pesquisa, sem que eu tenha que deixar de lado as discussões de imagem, os aportes teóricos que eu já fazia. Eu acho que, assim, cada um contribui com alguma coisa e modifica o fazer do outro, sabe? Acho que essa é uma coisa muito importante que o PROCAD trouxe para mim como experiência, assim. Partindo da premissa de que a música nas redes ela se tornou muito fortemente audiovisual, eu estou bastante interessada em metodologias, vamos dizer assim, para pensar essas audiovisualidades. Também uso esse rótulo de música pop periférica, né? Não sem questionamentos do que é o periférico, não estou usando aqui a ideia de periferia de uma maneira essencialista, né? Não me interessa essencializar o que é periferia, eu penso a periferia como as práticas oriundas dos territórios periféricos, como práticas, quer dizer, esse termo vai ter uma noção quase política, vamos dizer, para reconhecer um conjunto de práticas oriundas de territórios periféricos, que são plurais, né, que não são homogêneas, não tem nenhuma essência do que é periférico. Periférico está sempre sendo pensado em relação à noção de centro. O centro define, tem poder para definir o que ele é, e empurra para o lado aquilo que ele define, rotula como periférico. A gente pode pensar que não existe um cosmopolitismo, né? O cosmopolitismo, esse ideal cosmopolita, né, de globalização, quer dizer, ele incide em diferentes temporalidades, né? Ele incide em diferentes territórios,
em diferentes contextos. Então, quer dizer, a minha pesquisa acaba fazendo emergir, né, assim, uma certa rasura, né, nos projetos de globalização, né, enfim, e projetos, inclusive, de territorialização, né, assim, me interessa muito essas rasuras da globalização, né, como a globalização é um processo inacabado, né, e como ela faz aparecer em contextos de desigualdade exatamente essas fissuras, né, do social. Toda essa reflexão acabou culminando no tema do meu doutorado, que é a velhice como incômodo da música pop. Na ocasião, eu tinha acabado de começar, né, o doutorado. Ainda estava assistindo algumas aulas, ainda estava pagando alguns créditos. E aí o meu orientador, o professor Tiago Soares, que já era parte da rede de pesquisa do PROCAD há alguns anos, me falou sobre o projeto. E me falou também das possibilidades que eu tinha dentro dele. Apesar de ter acabado, de haver acabado de entrar no doutorado, eu tinha a possibilidade de fazer a mobilidade nessa missão em outra cidade e ter contato com outras pesquisas, outras perspectivas teóricas, outras bibliografias, enfim, outras vivências. E para mim foi muito frutífero, porque no início eu achava que não ia ser uma boa coisa, porque eu estava muito no começo, ainda estava tudo muito embrionário na minha cabeça, né, do meu projeto, enfim, os caminhos que eu queria tomar. Eu achei que talvez fosse um pouco cedo, mas acabou que não, porque justamente isso foi um ponto positivo. Eu tinha acabado um semestre de aulas, enfim, de disciplinas que eu tinha feito na Universidade Federal de Pernambuco e fui para Niterói. E acabou que foi muito positivo, porque chegando em Niterói, como eu ainda estava muito no começo, eu tive contato com textos, com perspectivas teóricas e pesquisas que acabaram contribuindo muito com o meu trabalho e que eu acabei usando mesmo depois de algum tempo, né? E que talvez eu não tivesse usado se eu não tivesse contato por causa do programa. O que acontece é que esse encontro no PROCAD permitiu, por exemplo, uma troca de olhares de pesquisas diferenciados que acabou se materializando muito por questões sobre o que é ser decolonial, quais são as relações que estão estabelecidas aí entre uma produção musical periferizada e uma produção musical mainstream, né? Quais são as singularidades e os modos de fazer pesquisa envolvendo música e a interface música e comunicação quando observados a partir dessa perspectiva brasileira, da importância dessas tensões, embates, diferentes modos de inventar mundos a partir do norte global, do sul global e das nossas perspectivas singulares, por exemplo, no Brasil ou na América Latina, para reconfigurar não só o que é música, o que é cultura pop no mundo contemporâneo, mas outros modos de pesquisar, pensar e vivenciar esses vínculos culturais para além da recepção dos modelos eurocêntricos, dos modelos oriundos do norte global. As minhas pesquisas, elas lidam muito com a questão da presença e da discussão da questão da imagem, em especial a imagem audiovisual, mas ela não necessariamente no seu formato tradicional,
como a gente chama, nas audiovisualidades, né, a qualidade audiovisual que comparece em sites, aplicativos, essa perspectiva de, vamos dizer assim, entre aspas, um audiovisual expandido, um audiovisual que se fragmenta na rede, e a dimensão também da minha preocupação com as questões de memória e arquivo, e metodologicamente com a dimensão cartográfica como formato de pesquisa, me parece que são elementos assim, que vieram muito ao encontro daquilo que o PROCAD tem como foco, né? Do meio audiovisual e o meio web, ou enfim, os meios tecnoculturais, de alguma forma, me parece que foram o modo de interagir com o projeto, né? E aí, no meio do meu primeiro semestre do mestrado, né? Antes de terminar o primeiro semestre de 2018, a professora Simone me perguntou se eu tinha vontade de cursar um semestre em uma das instituições afiliadas a esse projeto, né? Que seria o UFPE ou Unicinos. E eu topei na hora, vambora, e aí? Quero. A minha experiência de mobilidade acadêmica foi absurdamente incrível, em muitos sentidos. Achei que, primeiro de tudo, é uma troca sem igual. Eu fiz a graduação na UF, eu fiz o meu mestrado na UF, então eu tinha referência de uma universidade. E fazer a mobilidade na Unicinos ampliou meu horizonte em infinitos sentidos. Encontrar pessoas que sejam tão apaixonadas pela cultura pop quanto eu e poder compartilhar a minha pesquisa, ouvir dicas, ouvir sugestões, isso foi fundamental no desenvolvimento e na finalização da minha dissertação. O que acontece? O PROCAD ele resulta de um núcleo de articulação que é dos pesquisadores que mexem com música, né? Inclusive, a gente tinha iniciado um GP na Intercom, estava, né, trabalhando para a proposição do GT da Compós, né, quer dizer, uma rede. Já tínhamos feito, sei lá, 2 ou 3 encontros do Comúsica, né, Comunicação e Música. Então, a gente estava com um histórico já amplo de colaborações e de articulações. Mas o projeto, né, o edital da CAPES, ele era um edital que permitia, exigir, inclusive, uma amplitude maior ainda. Foi aí que a gente começou a desmão do audiovisual, né, que aí entra de uma forma muito tranquila o trabalho da Ângela, do Rodrigo, Fernando, que trabalha também com audiovisual, né? Quer dizer, a gente conseguiu ir agregando através de outros eixos, sim, mas como, né? Aí que entrou a questão da territorialidade, né, articulados com a produção sonora, musical e audiovisual, né? E esse foi o perfil, o eixo fundamental do projeto. Do projeto do PROCAD que eu comecei a olhar para isso, de como que a gente não olhava para as performances que não dão certo. Então, ele mesmo foi fundamental para a construção desse projeto desde a sua gênese. Né? Uma vez que assim que eu entrei na UF, eu já entrei no projeto do PROCAD e aí comecei com essa ideia das rupturas de performance. Né? Um dos eixos da pesquisa, né, é olhar para as consequências dessas rupturas. A gente até agora pesquisa, eu estava pensando muito essas consequências a partir de cinco eixos de consequências mais amplos. Assim. Uma é a retratação pública, que é exatamente isso, com ou sem a perda de fãs. A outra é a mudança estratégica na performance.
A outra questão do ciberbullying, que é outro desdobramento ainda. O outro é quando a pessoa se aproveita dessa invalidação da performance para usar isso como capital a favor dela. E o outro ainda são as dimensões do fanativismo, né? Os fãs fazendo com que aquela pessoa consiga se retratar. Enfim, consiga se retratar não, consiga manter a sua performance. E aí, nesse sentido, eu vejo primeiro como isso, como uma amostra de que, de fato, todos estamos sujeitos a essas rupturas o tempo inteiro. E, por outro lado, também vejo como uma ideia de que também não basta só pedir desculpas hoje em dia. A gente está, eu diria que a gente está cobrando mais certos posicionamentos fundamentais desses sujeitos influenciadores aí, entre aspas, do mundo, e que algumas coisas não serão mais toleradas. Não serão mais, não, assim, elas não são mais toleradas, né, para um certo grupo de sujeitos. Então, foi uma coisa muito orgânica a questão do PROCAD, né? Então, essa relação audiovisual, som, território. E aí também eu tinha um outro projeto de pesquisa que terminou em 2017, que era coletivo, que é o Pó Music Scenes, onde a gente trabalhava uma relação das cenas musicais a partir de um modelo, de alguns modelos da Inglaterra, tentando observar como é que eles aconteciam aqui em Porto Alegre. Então já tinha essa relação. Então o meu projeto atual, né, ele entrou de forma muito orgânica, né? Quando a gente, quando eu entrei no PROCAD, tinha um projeto que terminou, né, meu projeto pessoal, individual, e aí no meio também disso já surgiram essas discussões, porque eu tive que voltar nessa questão conceitual, né, teórica, do que é cultura pop, o que é cultura pop no Brasil, que foi um dos desdobramentos do meu projeto anterior, né, essa relação transnacional com a relação do sul global. Então isso acabou reverberando bastante no projeto. E coincidentemente com a nossa inserção no PROCAD, que tem a territorialidade como um eixo temático que atravessa as várias pesquisas, né, da equipe que faz parte desse projeto, a gente também desenvolveu uma ideia de uma territorialidade que a gente designou como territorialidade semiótica. E no sentido de que essas territorialidades que se dão nesses fluxos entre redes e plataformas, em toda essa disputa de sentidos que a gente percebia, elas se dão efetivamente no sentido de uma delimitação de territórios. E dependendo de como essa delimitação é instituída, é proporcionada, né, a gente tem ali forças retrógradas, de cunho fascista, assim, muito forte, né, de expelir para um espaço de uma não cultura que não faça parte disso. Então, a gente começou, acho que um afetar a vida do outro de algum modo, né, pela proximidade das questões ou por abrir outras frentes, né. Eu acho que essa troca, ela é teórica, né, a gente tem conceitos que vão começando a ser refletidos, o Fernando muito fortemente com as discussões do Sul Global, mas com a ideia de narrativa e a discussão de imaginário, dessa questão das afetividades que tão caras são, né, para todos nós aqui dentro do projeto. É para aí que a minha pesquisa está indo agora, nesse final de PROCAD, quando eu olho para trás, para a trajetória, quer dizer, eu vim vindo, né, de cada vez mais. Quer dizer, por um lado, eu estou muito interessada em entender essa materialidade do ambiente das plataformas digitais, mas eu acho que o momento que a gente está vivendo, no Brasil, é um momento onde as questões políticas estão aparecendo muito fortemente, né? Então, e os gêneros pop periféricos não escapam disso. Esse tipo de embate, de disputa, de controvérsia, que, como eu disse, atravessa as redes sociotécnicas. Quando a gente está pensando em redes sociotécnicas, a gente está pensando em coletivos articulados por humanos e não humanos, né? Quer dizer, os artistas com seus videoclipes, por exemplo, circulando no YouTube, mas também os comentários dos fãs que vão lá para xingar o artista, para xingar o funk, para produzir preconceitos, haters, por exemplo. Mas aí você tem os fãs defendendo, quer dizer, tem todo. E isso são as tretas, né? Quer dizer, você tem todo um conjunto de controvérsias que, na verdade, traduz o que a gente está vivendo na sociedade mais ampla, vamos dizer assim. A música funciona, esse ambiente funciona como um microcosmo de embates muito profundos e muito importantes para a sociedade e para a cultura.
digamos que o projeto do PROCAD é muito orgânico, né, em relação às questões que eu já vinha trabalhando. Quer dizer, a ideia de territorialidade, né, assim, de marcação, né, que é me parece que é uma questão central, né, do PROCAD, assim, né, territorializar, né, assim, eu sempre tive uma ingerência, né, assim, ou uma tentativa, ou de trabalhar com a ideia de territorialização de fenômenos. A cultura pop ela é um artefato, né, interessante para a gente pensar essas diferentes modulações e regulações das desigualdades, né, e das assimetrias no contexto brasileiro. Mas o que acontece com um projeto como o PROCAD, e você pode perceber isso, por exemplo, nas publicações conjuntas de professores, discentes, professoras e discentes dos diferentes programas envolvidos, a gente vai perceber que se faz pesquisa de fato em rede. O PROCAD proporcionou recursos para, né, que nós realizássemos de maneira ainda mais densa pesquisas em rede. E aí, nesse período, eu tive a oportunidade de me deslocar do Unicinos para a UF, e aí, especificamente, na minha pesquisa, o PROCAD foi fundamental, decisivo, para eu completar a dissertação e desenvolver também a minha pesquisa de doutorado, porque nas aulas e na orientação com a Beatriz, por exemplo, eu tomei um contato com um conceito que ela trabalhava, né, de coerência expressiva, que atendia diretamente ao que mais me interessava, né, na minha dissertação, que eram as contestações, as marcas que estavam se apropriando de causas sociais. E daí surgiu também a minha ideia de tese, né, que eu desenvolvo hoje no doutorado, sob a orientação dela, né, da própria Beatriz, sobre a emergência de fãs, né, onde eu olho para as crises na relação fã-artista musical, especificamente no rock. Esses fãs são aqueles que são pessoas profundamente tocadas por essas divergências, pela decepção profunda com um artista que eu admirava, a ponto de deixarem de gostar de um ou de um artista e manifestar isso para suas redes, se desfazer de materialidades como camisetas, CDs, posters, autógrafos, playlists, curtidas. Ele significa lembranças, né, num processo que eu estou chamando de rasuras, né, que de regra explico uma metáfora, né, estando a relação foi artista escrita num papel, né, a rasura, né, quando há uma rasura no papel, ela pode manter a visibilidade do que está escrito, né, manter partes ou apagar completamente, que no caso, esse último são os 10 fãs. Acho que ficou ainda mais afirmado para mim, na medida em que eu acabei produzindo nesse período um artigo em colaboração, na época, com uma aluna de doutorado, agora ela já defendeu, a Lorena Risse, um artigo sobre as audiovisualidades de Beyoncé, né? Uhum. Então a gente analisou muito alguns vídeos capturados de shows dela. Então essa ideia desse audiovisual que está no palco, que está num acontecimento como um show e que está articulado com outras telas que estão no show e as telas com as quais a gente assiste a própria performance, me pareceu um aspecto muito envolvente. Para mim, reafirmou a força dessa imagem sonora musical que vem da, entre aspas, tradição do videoclipe ou da audiovisualização da música, como um processo muito instigante para a gente perceber continuidades e rupturas. Ao mesmo tempo, a gente volta para, vamos dizer assim, interessantes paradoxos da ideia de que uma imagem é a janela para o mundo, é um construto de janela para o mundo, né? Uhum. Então, a gente está
vamos dizer assim, numa ambiência extremamente instigante para a gente problematizar essas questões. E acredito que, voltando também às discussões que ergueram um pouco os estudos ciber ou tecnoculturais, sobre essa ideia de que o mundo online substituía o mundo offline, quando, na verdade, a gente percebe hoje que essa diferenciação ela é muito osmótica, né? Uma coisa acaba contagiando a outra totalmente. Então, a gente volta a confrontar as promessas de um futuro 100% online, que, vamos dizer assim, o ingresso da vida cotidiana com a internet, nos meados dos anos 90, anunciava, né? E eu acho que um trabalho anterior meu, né, que me vinculou muito ao grupo, né, aí já falando desse vínculo com o grupo, foi o trabalho que eu fiz com relação à própria cidade do Recife, né? A história musical da cidade do Recife, a história cinematográfica do Recife, que é muito forte. Essas paisagens estavam misturadas, né? Paisagens nas quais eu vivi, né? Paisagens desse cinema contemporâneo mundial, e muita coisa me interessava, né? Desde o cinema pernambucano, uhum, até o cinema da Palestina, né? Num diálogo até com o Fernando Rezende. Uhum. Foi uma espécie de encontro muito feliz, né? Tanto com as pessoas daqui do programa da UFPE, como das pessoas dos outros programas, né? Onde a gente ia se encontrando, ia vendo essas pontes possíveis, né? Projeto Procad, a maneira como ele foi construído, da maneira como ele foi pensado, do ponto de vista teórico, casou muito bem com a minha pesquisa, né? Porque tornou possível que eu investisse mesmo na entrada mais funda naquele território e trabalhasse com essas camadas, né? Então foi muito importante, bonito, assim, muito coletivo, do ponto de vista coletivo, foi construído de uma forma muito rica, sabe? Muito interessante. Uhum. Para além dos 12 pesquisadores que compõem, assim, o grupo principal, vou chamar dessa forma, do PROCAD, o mais legal de tudo foi a oportunidade de você ter a chance de te mandar orientandos dos diversos níveis, desde iniciação científica até mestrado, doutorado, para fazer pequenos estágios, que a gente chamava de missão, nas outras instituições, né? Fiquei sob supervisão da Adri Amaral e foi uma ótima experiência. Apesar do tempo breve, eu passei lá cerca de 2 meses, eu acredito que a ausência do tempo também fez eu pensar muito e agir de uma maneira até mais ativa. Lá cheguei a, além das reuniões do grupo de pesquisa, cheguei a dar uma aulinha com a Adri, presenciei algumas defesas. Foi um momento bem importante para mim, além de poder estar no sul do Brasil e ter esses paralelos entre o Nordeste e entre o Sul. Ir para shows, ver as práticas culturais, ver questão de afeto, se havia questões de similaridade ou diferença entre o fã do metal do sul, por exemplo. Então foi um período muito rico de troca e de absorção de conhecimento, seja ele acadêmico ou numa esfera mais pessoal, posso dizer. Apesar do projeto PROCAD ser enorme, essa rede de intercâmbios ainda é maior do que o próprio PROCAD, né? Então, de muitos encontros, de muitos congressos, debates, textos em parceria, colaborações de orientandos, né, indas e vindas, né? Então você tem uma rede de colaboração que ela é muito extensa, e eu acho que esse período foi um período em que eu adensei muito essa forma de pensar a música, né, dentro das cidades, a música nas cidades, a música na sociedade de um modo geral. Eu particularmente fiquei interessado na ideia do incômodo. E aí isso foi uma coisa que cada vez mais foi tomando a minha preocupação, assim, o meu interesse de pesquisa, e identificar a música como um elemento que, inclusive na sua ação política, ela é deflagrada através do mote do incômodo, que fundamentalmente explode nas cidades, nas grandes cidades. E aí os sons e a música são vetores que causam muito incômodo. Então, assim, a minha experiência de mobilidade acadêmica foi importantíssima para concretizar uma ideia de desejo que eu tinha de seguir na carreira acadêmica. Eu tinha uma ideia de desejo.
Aí, no mestrado, esse desejo começou a se concretizar. E aí, na mobilidade acadêmica, eu concretizei isso quando eu tive minha primeira experiência em sala de aula. O PROCAD foi muito importante, não só por conta de eu ter vivenciado a mobilidade acadêmica, mas porque também eu conheci muitas pessoas que vieram para a UF, né? Eu tive trocas muito interessantes. A possibilidade dos professores de outras universidades estarem sempre em contato, né, conosco, vindo aqui, dando disciplina e vice-versa, também foi super enriquecedor e eu só tenho a agradecer. Até que no final de 2019 eu decidi tentar o doutorado para a Unicinos. Eu passei, eu sou bolsista integral da CAPES agora. Eu acredito que o PROCAD me ajudou muito a ampliar meus horizontes e ultrapassar muitos limites, assim. Profissionalmente, isso ajudou muito na minha autoestima acadêmica, assim. Eu me vi capaz de fazer e circular por muitos lugares que antes eu achava que... não é pra mim, não. E o projeto me ajudou a ultrapassar esses limites e, enfim, esses desafios. Todo o território ele é tomado por uma dimensão física e uma dimensão simbólica. Né? O território ele não é dado, né? Ele é conquista. Por isso que ele também não é só o físico, ele não é uma dimensão só do físico. Ele tem essa dimensão afetiva, ele tem essa dimensão simbólica, ele tem essa dimensão da construção. Né? Uhum. A ideia é isso, o colonialismo não é algo que se esvai, não é algo que você elimina. Né? O colonialismo ele faz parte da nossa história. E como parte da nossa história, ele tem marcas e marcas tanto no corpo, né, do indivíduo, né, particularmente do negro, né, do corpo negro, né, mas ele tem marcas diferentes em nós todos, né, e ele tem marcas na cidade também, né, então assim, para mim me pareceu muito importante entender aquele território, especificamente da Pequena África, como um território em que essa ferida aberta está escancarada para nós, né, ela é o colonialismo presente o tempo todo, né. Mas também com a ideia de que território é constituído por multiterritorialidades, ou seja, o território não é algo dado, ele é uma disputa, né? É nessa perspectiva dessas multiterritorialidades que a gente também encontra alguma brecha para aquilo que eu estou chamando de uma ideia de uma reinvenção de futuros, assim, né? De tentar pensar como é que esses corpos existem. Essa ideia do colonial, né, do colonialismo, da colonialidade do poder, quer dizer, quando a gente, na verdade, começa a pensar sobre essa chave, né, que o mundo é um mundo desigual, que o mundo é um mundo colonial, né, que essas relações coloniais, elas permanecem, né, elas deixam resíduos, né, a gente começa a pensar, inclusive, do ponto de vista, a gente começa a pensar de maneira mais, efetivamente, mais complexa mesmo. Uhum. Existe uma complexidade de enxergar, né, o mundo e as relações performáticas, né, enfim, e ao mesmo tempo geopolíticas, né, que envolvem relações de poder mesmo. Uhum. Né? Então, nesse sentido, eu acho que é um ganho, realmente, a gente pensar nessa... incorporar, que é algo que realmente eu incorporei mesmo, né, assim... as questões, né, do sul global, o debate sobre o sul global, sobre epistemologias do sul, sobre viradas epistemológicas, né, para
para o campo da comunicação. E eu acho que o mais importante, sabe, Leonardo, de tudo, né, que aconteceu no PROCAD é o que aconteceu moldando uma ideia de futuro, né, uma ideia de rede que está aí. Quando a gente recebia alunos aqui da UFPE ou da Unisinos, né, que vinham com questões, trazendo novas abordagens, novos repertórios. Mas, enfim, pessoas que eu já conhecia, que eu admirava, que eu tinha todo o interesse de trocar, de repente eu tinha a oportunidade de estar junto deles, de certa forma contribuindo para dar esse rosto mais multifacetado ao projeto. O Rio, o Rio de Janeiro, a UF está no centro, diríamos assim, do país, que é Rio e São Paulo. E nós, o pessoal de Recife, nós do Sul, estamos nos outros pontos. Uhum. Então, acho que essa circulação entre as pessoas, ela é muito importante. E essa simples, né, entre aspas, troca, ela é muito simbólica e as pessoas vêm com cargas de leituras diferentes, vêm com autores, vêm com teorias, e isso começa a se mesclar. E assim, em cada uma dessas missões, eu acho que a gente saiu transformado, a gente saiu com, no mínimo dos mínimos, a gente saiu com um referencial teórico novo. É muito interessante ver como cada um dos colegas está trabalhando com outras literaturas, enfim. Então, assim, acho que esses olhares outros sobre os nossos projetos são muito interessantes, porque nos fazem questionar algumas das premissas dos nossos trabalhos, né? E nos fazem também atentar para elementos que não estavam ali aparecendo tão fortemente. Mas, do ponto de vista da minha pesquisa, foi fundamental para definir, por exemplo, alguns dos caminhos que eu acabei tomando. Agora eu estou na reta final e a bibliografia, por exemplo, que eu conheci, que eu tive contato lá com a professora Beatriz Palivanov, no MIDICOM, continua no meu projeto até hoje. Então, temos coisas ainda que reverberam na minha cabeça, que reverberam no meu projeto de pesquisa, e que, sem dúvida alguma, eu devo ao PROCAD. A experiência que transcende o acadêmico, o universitário, né? O ambiente universitário. Então, eu conheci uma nova universidade, mas eu conheci também uma outra cidade, que é Niterói. Né? Eu nunca tinha estado lá. Então, foi muito gratificante, assim, poder ter ido, poder ter realizado e participado, né, de tudo que a universidade poderia ter me proporcionado naquele momento. E esses vínculos de pesquisa, eles vão prosseguir a partir de agora, né? Essas parcerias vão se dar, talvez com outros formatos, né, através de outros modos de parcerias, mas eles continuarão muito provavelmente. Peraí, mas tu tá falando de cultura pop, eu tô falando de imagem no atentado, mas a gente tá discutindo, né, no fundo, tá passando por um lugar muito próximo. E foi muito bacana essas interações também, até pra gente escrever junto, pensar coisas coletivas. Então, assim, me parece que a gente vai criando teias, a ideia de rede efetivamente vai se estabelecendo a partir de um projeto como esse. O PROCAD, ele é um edital muito especial, né? No sentido de que ele é o único edital de pesquisa, que financia pesquisa em rede no Brasil, que estimula uma ideia de o que eles chamam de missões docentes e discentes. O que são as missões? São as viagens presenciais, né, que a gente fez entre as três instituições, que são a Universidade Federal de Pernambuco, a Universidade da Unisinos e a Universidade Federal Fluminense. Né? Eu vejo o PROCAD como uma rede com vários nozinhos, né? E você pode por vários caminhos dentro do PROCAD, assim, né? Tem três pessoas que se articularam para pensar uma noção, tem outras três, aí essas seis vão se encontrar num outro momento, né? Quer dizer, tem várias articulações possíveis a partir do PROCAD e que envolvem os alunos, né? Isso é muito legal. Né? Então, assim, nesse sentido, eu acho que quando o PROCAD aqui, né, investe, né, em um conjunto de questões que vão trazer à tona aspectos de gênero, aspectos de raça,
né, uma reflexão sobre classe social, né, enfim, sobre desigualdade, né, enfim. Ele está fazendo emergir, né, fazendo a gente enxergar todo um conjunto que faz com que nós nos entendamos como cidadãos para além do compromisso do Estado conosco, né? A cidadania, ela se dá no campo da cultura, a cidadania, ela se dá no campo da música, né? A cidadania, ela se dá no campo do cinema, da visibilidade, né? Ser visível ou ser invisível, né? São dinâmicas que lidam com a noção de cidadania. Não dá para pensar essas questões sem perceber como elas vão se embrenhar nessas outras materialidades que nos colocam diante de outras perspectivas, inclusive para nós mudarmos e repensarmos, né, o próprio escopo clássico das teorias da comunicação. Então, eu acho que nós, a partir dessa perspectiva, nós temos muito aí para também pensar a música como um lugar de produtividade, um lugar de produção nessa intersecção entre os aspectos econômicos, as transformações no próprio ato de escutar e audiovisualizar música, no caso da minha pesquisa específica, mas do modo de habitar, inventar e criar mundos a partir dessa fricção e dessas interconexões permanentes entre comunicação e cultura. A capacidade da comunicação olhar para os aspectos sonoros e musicais do ponto de vista dos processos midiáticos, enfim, dessa tecnocultura que a gente está envolvido, acho que é uma colaboração fundamental, porque a gente percebe os vínculos afetivos, identitários, para o bem ou para o mal, digamos assim, que a música promove, especialmente no nosso país, assim, mas também como que a gente efetivamente consegue colocar em circulação determinados debates e fazer com que se valorize determinados objetos como sendo fundamentais para a gente compreender o próprio sistema que a gente está inserido, as próprias condições com as quais hoje a gente se coloca no mundo, né? Anos que eu passei na pós-graduação, eu passei no PROCAD também, né, eu integrei o projeto durante todos os anos da minha experiência no mestrado e no doutorado, e eu me sinto muito feliz e muito honrada por isso. Foi sensacional mesmo, assim, eu me sinto muito feliz de ter feito parte disso, e eu espero que outras pessoas também tenham essa experiência, que outros editais surjam. Esses projetos cooperativos, eles são vitais para o desenvolvimento das pesquisas entre as instituições, né, para a gente poder viajar e trocar e conversar, e o diálogo com outras pessoas tira a gente da zona de conforto que a gente tem nas nossas instituições já e tensiona e tem esse desafio, né, de entender o novo, é provocativo, é legal, então eu espero que isso siga acontecendo. Esse projeto é incrível e eu só tenho a agradecer por terem acreditado, terem aplicado para esse edital e por também me escolherem para fazer parte. Eu tenho muito orgulho de falar que eu participei desse projeto e eu sou muito grata por tudo que ele me trouxe. Eu sei dizer, assim, do ponto de vista
individual, assim, isso me ajuda a pensar, do ponto de vista da comunicação, a importância, assim, reforça, na verdade, a importância de entender a comunicação como um lugar de produção, de produção de sentidos e, portanto, de um lugar de invenções mesmo, assim, né, de lugares que a gente pode atuar, onde a gente pode agir, de onde a gente pode pensar a sociedade. Eu acho que a comunicação tem essa força, sempre teve, né? Isso não é uma coisa que não é agora, então não é um impacto de hoje, assim. Mas essa minha pesquisa, para mim, ela reforça isso, né? Olhar para esses objetos, uhum, ou essas imagens, a partir daquilo que então eu estou entendendo como um chão, que é o território, me ajuda a conectar e torna a dimensão comunicacional muito material, sabe? Muito, para mim, particularmente, assim, muito, muito próxima daquilo que a gente chama de uma experiência de vida, assim. Eu cada vez mais me sinto num território muito instável, né? Que mistura a ideia das ciências sociais aplicadas, às ciências sociais e da arte, né? Eu estou realmente muito atravessada por questões, né, que dizem respeito à arte. Todo pesquisador da área de ciências humanas e sociais e das artes, todo pesquisador desses campos é crucial, né, para entender a sociedade contemporânea, para entender o mundo. E do ponto de vista específico, eu acho que estudar território, estudar paisagem, estudar lugar é entender, né, o mundo onde a gente vive, né, os lugares específicos onde nós vivemos, né, as formas específicas de expressão desses lugares, né, dessas paisagens, né, o modo como essas paisagens estão sendo apreendidas, né, um modo como, né, essa arte está transformando também essas paisagens. E para a minha vida pessoal tem sido uma espécie de tábua de salvação, porque eu acho que eu já teria enlouquecido, uhum, né, se eu não tivesse lidando com essas coisas, né, tanto como objeto de pesquisa, como objeto de fruição, de prazer mesmo. Tem toda uma multiplicidade de naturezas aí nas quais a comunicação interfere fundamentalmente. Assim, um pouco parafraseando meu colega Felipe Trotta, toda a questão de gosto e valor que permeia a sociedade nos mais diversos níveis que a gente pode imaginar, incluindo a política, incluindo a economia, incluindo o entretenimento e por aí adiante, tá vinculada de uma forma ou de outra, direta ou indiretamente, ao fenômeno da comunicação. Então, eu hoje diria que entender a sociedade atual passa necessariamente, obrigatoriamente, por entender como se dão os fenômenos de comunicação, né, no âmago dessa sociedade. Pesquisar entretenimento, cultura pop, música, cinema, mesmo cinema de horror, mesmo a música mais frívola que você possa imaginar, mesmo o cinema mais trash, no sentido lixo mesmo, que a gente possa imaginar, isso, esses fenômenos da comunicação, eles têm uma importância na vida de muitas pessoas incomensurável. Então, quer dizer, eu acho que essa é a nossa contribuição, chamar atenção para o quanto de coisas estão articuladas, sendo processadas e tensionadas e elaboradas a partir dessa circulação da música popular. É uma contribuição que a gente vem consolidando, acho que eu faço parte disso, mas isso não é uma coisa pessoal minha. Eu acho que é chamar atenção para a importância da música popular nesses debates sobre sociedade, sobre política, sobre comportamento, né, debates éticos, debates comportamentais, né, debates sobre o que pode, como não pode, o que deve, o que não deve, como é que dança, como é que não dança, como é que se veste e tal, né, todos esses quem se atrai por quem, né, enfim, esse tipo de debate, que é fundamental na existência humana, na existência coletiva, ele é processado também pela música. Eu acho que a gente está muito à frente de alguns olhares que estão sendo discutidos em outros lugares, né, principalmente nessa ideia do sul global e do norte. Eu vejo como as pesquisas no Brasil em comunicação
a gente tem uma série de contribuições absolutamente importantes, né, relevantes e fundamentais até para o campo, mas que tem aquela questão da gente não ser tão lido, a gente não ser tão citado, inclusive por conta de uma questão linguística. Mas eu vejo a potência que a gente tem nesse sentido de contribuições originais. Temos um conjunto de pesquisadoras no Brasil que, de fato, estão trazendo discussões que, em outros contextos, ainda não estão nem chegando. As ciências humanas, ela precisa estar onde o povo está. Impacta a economia, impacta a vida das pessoas, como isso é transformador. E a gente está vendo aí na pandemia que ninguém se sustentaria sem música, sem audiovisual, sem seriado, sem nada disso que a gente estuda, né? Então, é o que nos dá essa liga para conseguir continuar, de certa forma, em meio a tantas barbáries, né? E, ao mesmo tempo, é a primeira coisa a ser atacada. E a gente acredita, a gente tem, assim, a pretensão, né, de contribuir no sentido, assim, de criar insumos para que se possam pensar em enfrentamento de alguns problemas, e problemas no sentido sociais mesmos, né, que são advindos dos processos contemporâneos. Então, me parece que fazer pesquisa hoje é isso. É também um exercício da alteridade. É não apenas eu chamar o outro para fazer parte da minha pesquisa citando, mas eu realmente pensar com esse outro, né? E a gente conseguir estabelecer pontes, conversar, estabelecer diálogos. E eu acho que isso é riquíssimo, não apenas para a pesquisa em si, mas para a gente como sujeito, como pessoa. Isso é muito transformador, né? E me parece que fazer pesquisa nesse momento é exatamente um tipo de resistência. Então foi maravilhoso, foi super motivador, foi super instigante, e como o retorno foi uma experiência maravilhosa, onde caiu a ficha do que eu estava fazendo, do que era o mestrado, de como é o processo de pesquisa, o quão importante é o coletivo, as trocas, para que uma pesquisa seja para que a pesquisa seja feita, né? Uma das coisas principais que surge na minha mente de ter participado desse projeto é que a pesquisa é coletiva também, é em rede também, além dos esforços individuais. Eu acho que esses afetos proporcionados pelas conversas, pelas viagens, pelos congressos e trocas, sejam elas acadêmicas ou não, são bem essenciais para a gente se posicionar e se fortificar na academia. Ao contrário do que as mentes mais estreitas podem pensar, a cultura não faz parte da economia. É o contrário. A economia faz parte da cultura. A cultura é muito mais ampla, é muito mais multifacetada, multiforme do que a economia. A cultura engole a economia, sob certo aspecto. Então, essa ideia de que nas engenharias, na medicina, ou sei lá, na biologia, onde tem pesquisa de vacina, isso é mais importante socialmente do que estudar cinema ou música, é um pouco falacioso isso. Pode ser que o resultado seja visível mais a um curto prazo, né? Ou seja, mais utilitário, no sentido de que, por exemplo, você pode produzir uma vacina para uma pandemia, e eventualmente para uma doença, e eventualmente encerrar uma pandemia. Ótimo. Mas, assim, tem outras coisas que são igualmente importantes, mas que talvez não sejam tão simples de ver. Exige um pouco mais de esforço. Mas ela permeia a tua vida da mesma forma e tem que ser estudada. Todo sistema comunicativo, né, ele acaba se atravessando, né, nos processos gerais em que a gente está inserido, né? Então, entender como essas lógicas da comunicação se dão e como nós interagimos a partir desses atravessamentos tornou quase que uma prioridade para a gente compreender, entender e criar, pensar estratégias, enfim,
para enfrentamento dos problemas advindos, vários, né, advindos disso e ou otimizados e potencializados por isso. Eu acho que a área de comunicação ocupa, no momento, o centro das pesquisas de ciências humanas e sociais, né? Quer dizer, eu acho que a relevância dos estudos de comunicação, quando eu olho para trás, no momento que eu era doutoranda, né, para hoje, eu acho que efetivamente, e é com muito orgulho que eu falo isso, porque eu participei dessa trajetória, eu acho que os estudos de comunicação amadureceram, se consolidaram e ocupam um lugar central, né? Quer dizer, o tipo de pesquisa que vem sendo realizada, né, que toca em temas como fake news, o racismo dos algoritmos, as questões de comunicação política, ascensão da direita, por exemplo, e vários estudos sobre isso, né? Os estudos sobre cultura pop como lugar dos grandes embates da atualidade, né? Quer dizer, tem uma infinidade de temas, eu acho que a gente está tocando em temas muito relevantes, né? E eu vejo a área de comunicação como uma área extremamente efervescente no Brasil, né? Efervescente, que amadureceu, ela é múltipla, ela é rica, parece que abruptamente a sociedade se deu conta da importância da discussão das questões midiáticas, que envolvem tecnologias, que envolvem os usos das tecnologias para fins políticos, para arte, para cultura, né? E tudo isso a gente vem discutindo há muito tempo, né? E eu acho que as nossas pesquisas, então, elas não envelheceram, pelo contrário, elas estão cada dia mais afinadas, né, com o que é mais importante na sociedade. Então, eu acho que tem um enorme... Eu vejo a área da comunicação como muito potente e com muita esperança em relação aos próximos anos, vamos dizer assim. Tudo tudo cabe ser questionado, né, assim, da mais alta cultura, né, a mais baixa cultura, né, assim, para a gente usar esse termo dicotômico, assim, né? Então, assim, todos os objetos, né, assim, ou todas os formatos, né, eles nos interessam porque eles trazem questões, né, de inúmeras ordens, né, algumas questões de ordem mais estéticas, né, assim, algumas questões de ordem mais culturais, né, mas sempre nesse imbricamento, né, de tensionamento, né, dessa dimensão que está movendo a nossa relação com os objetos da cultura midiática.